Você já está percebendo que nós temos um convidado especial aqui. Ah, minha gente, Felipe Bronze, hoje tem a estreia de Top Chef na tela da Record, logo depois da Fazenda. E aí, Felipe, tudo bem? Seja bem-vindo. Tudo pronto? Um prazer enorme estar aqui com vocês. Está tudo prontíssimo e Top Chef esse ano está mais quente do que nunca. Olha, a panela de pressão vai ser alívio perto do que esses 15 desafiantes vão passar na nossa competição. Gente, e eu vou ser avaliado agora pelo Felipe, porque é o seguinte, vocês se lembram que ele mandou pra gente aqui esse convite na outra semana, faz alguns dias, o Felipe Bronze, ele desafiou a gente aqui a fazer uma receita usando creme de leite fresco. Eu não sou da cozinha, minha esposa é. Minha esposa faz curso, adora e tal. Mas eu aceitei e fui. Será que deu certo? Dá uma olhada. Missão dada é missão cumprida, Top Chef na Record. E Felipe Bronze, Fabiola Lombardi e Judite, a missão é preparar uma massa com creme de leite fresco. Essa é a minha escolha, um fettuccine. E eu vou fazer o fettuccine Alfredo, que eu conheci lá em Roma. Né? O original, criado pelo próprio Alfredo di Lelio, lá no começo do século passado e permanece até hoje um prato famosíssimo. Fettuccine significa pequenas fitas, é o formato deste macarrão. Já está aqui para você, já vou colocar aqui inclusive, olha, vamos colocar 500 gramas, tá? A água já está fervendo. Aqui é o meu cantinho preferido da casa. Aqui tem o creme de leite fresco, manteiga, e o parmesão e o sal. A gente vai usar tudo isso nessa receita que eu preparei e quem vai experimentar é ele, Felipe Bronze.